o mundo Lopes e Rafael foi abandonado, hoje eu resolvi alugar esta casa aqui pra ser a minha casa provisória. E eu chamei a Amandinha pra ela me ajudar a decorar a casa, né, Amandinha? Você tá muito feliz, Amandinha? Você tá muito feliz, Amandinha? Eu tô, você viu? Olha eu pulando alto. Ah, olha como a Amandinha pula alto. E a Amandinha trouxe até esses... Como que é o nome disso, Amandinha? Macacão? Então, é, são os macacões de construção, pra gente não se sujar. É, muito esperta. E pra você ver como que ficou a minha casa super decorada, porque esse quarto aqui é só um spoiler, você vai ter que continuar assistindo, deixar o seu like e deixar um comentário super legal de qual nota você dá pro meu quarto que está decorado agora. E não se esqueça de inscrever no canal, porque temos a nossa meta de 100 mil inscritos até o final do mês. E se você conseguir se inscrever em apenas 5 segundos, que eu vou contar aqui agora, 1, 2, 3, 4, 5, foi! Você vai ter que se inscrever e deixar nos comentários com quantos segundos vocês se inscreveram. Ah, já que agora eu nem tenho mais casa no mundo Lopes Rafael, porque ele foi abandonado, eu resolvi comprar esta casa aqui provisória, né? Por pouco tempo. Enquanto a gente não sabe o que aconteceu, enquanto os meninos não voltam, eu vou morar nesta casa. Só que o problema dessa nova casa é que ela não tá decorada. Olha só, não tem nada. Não tem cozinha, não tem sala. E tem dois andares ainda. E esse andar de cima não tem nada também. E eu vou ter que decorar tudo. Mas eu não vou decorar sozinha. Eu vou falar pra Amandinha vir me ajudar, porque ela é muito boa em decoração. E eu vou ligar agora pra ela. Oi! Oi, Amandinha, tudo bem? A Amandinha não está. A Amandinha... Entende depois. Não, a Amandinha tá sim. Pode falar pra ela, Tata, que eu sei que ela... Ah, mas você fica me ligando toda hora. O que que foi? Dessa ah. vez é uma coisa muito importante. Você vai gostar, Amandinha. Olha só, o que, que você tá fazendo hoje? Me fala, você tá ocupada? Eu não tô fazendo nada. Você não tá fazendo aqui novidade, né? Achei que você tava comendo, mas tudo bem. Olha só, Amandinha, você sabe que o mundo Lopes e Rafael foi abandonado, não sabe? Foi abandonado. Já fazem 2 semanas e nem notícia dos meninos. Então, eu resolvi alugar uma casinha aqui nessa cidade nova, só que eu preciso da sua ajuda pra, pra poder decorar a minha casa, porque ela não tem nada, é por isso. Ah, entendi. Oh, eu tô perto da lojinha aqui de coisas de construção. Ah, então o que, que você acha de você trazer os móveis assim para a sua querida amiga Liza e aí você ajudar ela a decorar? O que, que você acha? Tá bom, vou levar o avental também. Eu já tô chegando aqui, então, eu vou te ligar. Tchau. Tchau. Nossa, que demora da Amandinha. Já faz quase um... Ai, Liza! Acho que ela... Ai, Amandinha! Calma! Liza! Que é isso? Papá! Amandinha, que é isso? Amandinha, que é isso? Você tá doida? Oi! Cê, que roupa que é essa? É que eu cheguei. Por que, que você trocou esse carro dentro da minha casa? Você tá doida? Ai, desculpa, eu fui sem querer. Amandinha, pronto. Você perdeu totalmente a cabeça. Você tá doida. E esse macacão aí? De onde que você arrumou isso? Então, eu trouxe pra você também. É pra gente não se sujar. Ah, muito esperta você, Amandinha. Parabéns, muito esperta. Olha como estamos combinando. Sim, estamos combinando. E eu também trouxe uma coisa que eu tenho certeza que você vai amar, Liza. É o pincel? O que, que é Vou isso? Vou te mostrar. Me fala, Amandinha. Eu tô é o pincel, ó. Assim. É pra pintar a sua casa, ó. Ó. Tá pintar pronta, a minha aqui. Casa? O que, tá vendo? Que é isso? Ah, mas você tá pichando aí, ó, a gente... minha casa. É isso que você tá fazendo? Ó, ó, a gente pinta aqui também de amarelo a casa. Não, a gente não vai pintar a casa de amarelo não, porque aqui senão também, ó, o dono dessa casa vai brigar comigo, porque essa casa é alugada. Amandinha, para, a casa é alugada, Amandinha, não pode fazer isso. Tira isso agora, Amandinha, tira isso. Tira isso. Tá bom, eu vou tirar, não pode fazer nada, eu tô ajudando. É pra gente decorar, você trouxe os móveis que eu te pedi? Trouxe. Quer dizer, trouxe? Ah, trouxe. Onde já se viu trouxe? Ah, então cadê os móveis? Cadê? Ah, me fala. Ah, tá aqui. É porque tá tudo na minha mochila. Ah, tá. Então, olha, eu vou te falando o que a gente vai decorar e aí você vai pegando da sua mochila. Pode ser? Pode ser, então. Mas, ô, Liza, essa picareta aqui tá ruim. Deixa eu pegar a picareta tá melhor. Tá ruim, você tá distraindo tudo aqui? Como que tá ruim? Então, é porque eu quero que você me explique como que é que a sua casa tem 2 escadas dos 2 lados. Tem, porque aqui vai pro quarto e aqui vai pro outro. Daí tinha uma parede dividindo aqui, eu tirei a parede também. É...
Ah, entendi. Bom dia, você tá tirando todas as escadas. Mas você não vai querer escada nova? Vou, e você comprou escada nova pra mim. Ó, eu comprei, tô olhando aqui na minha mochila. Tem caracol, ó. Tem marrom, branca. Ah, eu acho aí que a branca vai ficar mais bonita. Aí tem assim também, ó. Ai, assim é legal, eu gostei dessa. Acho que eu quero essa aqui, amendinha. Você gostou dessa? Então toma aqui, dessa. Eu comprei um pack. Você comprou um pack, amendinha? Olha, você... eu não tenho dinheiro pra te pagar isso, não. Eu tava... Ah, não precisa não, você pode pagar limpando a minha casa. Quê? Limpando sua casa? É! Não, nada mais justo, né? Como assim limpando sua casa? Não. Limpando minha casa, sim. Vou colocar aqui. Como que eu vou limpar assim sua casa? Também. Limpar a casa? Que é isso? Tá um pouco errado, aqui. Amendinha. Você colocou... Ah, aqui tem dois aqui, amendinha. Ah, agora tá certo. Que esquisito. Não, calma, já sei, ó. Você tem algum bloquinho branco aí pra colocar aqui no meio? Aqui, aí, ótimo. Pronto, agora tá bem melhor. Mas eu acho que se fosse um bloco branco ia ficar muito, mas muito mais bonito do que esse. Eu também acho. Você tem algum bloco por aí? Porque eu não tenho. Eu tenho um bloco de quartzo. Deixa eu ver. Vamos aqui. Coloca. Pronto. Deixa eu ver como fica. Tá mesmo? Tá muito mais bonito mesmo. É isso mesmo. Agora tá e aqui? Você vai colocar alguma coisa pra alguém não cair da escada? Não, vou deixar todo mundo se machucar. Brincadeira, não. Credo, Liza! É bom a gente colocar... O que você acha de um painel de vidro aqui? Mas que cor? Porque eu tenho vários na minha mochila. Eu acho que branco, pra combinar com a escada, né? É, então, seria assim? Isso, Amandinha, muito bem, vai ter muito perto. Sua casa mesmo. Tá bem moderna. Agora tá ficando e a janela? Ah, mas eu queria colocar os móveis, Amandinha, eu não queria colocar a janela. Ah, tá. Porque senão, então, onde tá que bom. Eu vou dormir? Onde que eu vou comer? Aqui é pra fechar? Então, o que, que você acha de fazer um escritório aqui e fechar essa parte aqui, ó? Já que ninguém vai usar essa escada, né? Você já desmontou ela. Aham. Uhum. Então eu vou fazer uma porta aqui para o escritório da Liza. Isso, e eu destruí tudo aqui ainda. Nossa, Liza, você destrói tudo. Você prefere portas transparentes ou com cor pra não ver do outro lado? Eu acho que com cor, pra não vir do outro lado, Amandinha. Então que cor? Porque eu tenho muitas portas. Que acho que é amarela, Amandinha. Ah, será que é amarela? Nossa, você tá numa onda do amarelo que ninguém tira mais, eu hein? Eu gostei muito da cor amarela. Agora eu tô viciada na cor amarela, Amandinha. Eu tô viciada. Olha aqui. Tá bem bonito. Gostei. Você acha que combinou com esse rosa da casa? Que você acha? Eu achei que ficou bem bonito, viu, Liza? Eu gostei. Acho. Ó. Aí dá pra pôr assim. Uai, começou a chover de novo. Só chove. Ai, não. Só chove. Ainda tem a sua cama também, sua cama. É verdade. Sua cama não vai. Eu acho não que vai a cama, ter como você escutar. Eu acho que a cama é aqui, ó. Ia ser muito melhor, né? Porque aí o quarto aí? Fica com porta, assim, aqui. Que você... Assim? Que cama é essa? Eu queria uma cama branca, Amandinha. Você comprou essa? Nossa, você só reclama. Mas é porque... Não, tá tudo... Tava tudo bem. É, tá bom, gostei. Pode ser essa. Pode ser, Amandinha, gostei. Ai, ainda bem que ela gostou dessa. Imagina... Ah, ou podia ser amarela, né? Tem uma melhor ainda. Tem uma melhor ainda? Eu quero essa, então. Vai, não tem não. Não, essa daí é a melhor de todas. Não sei não. Ela não parece tão confortável assim, hein? Eu tô pulando alto. Ah! Eu sei que você tem mais. Eu sei que você tem mais. Esse aqui é lindo. Imagina se tivesse da cor amarela desse modelo. Ah! Ia ser a cama mais linda de todas. Esse eu olha tenho certeza. Só. Ah, o que que eu vou falar uma coisa, hein? O pode moço falar. Da loja falou pra lá trazer todas. Mas todas? Se você quiser ficar com você, que vai ter que pagar. Mas eu queria daquele outro modelo que tinha um carro. Que tinha livro? Isso, a amarelinha ia ser tão linda. Tá, esse aqui? E se ela fosse branca? Eu tô brincando, mas... Ah, não. Você só tá zoando comigo. Tô brincando. Tá essa zoando. Aqui é perfeita. Eu adorei. O que você achou, Amandinha? Eu acho que ela combina muito com a minha nova roupinha. Eu gostei, ó. Olha aqui. O quê? Foi com uma prateleira. Nossa, ficou muito linda. Agora sim, é uma cama de respeito. Agora tem um... De respeito, ó.
Nossa, quantos livros! Eu sei que você ama livros. É verdade, eu amo. E agora, se a gente colocasse... O que mais? Quadro, prateleira... Tapete! É verdade, nossa, tapete amarelo. Calma, eu vou pegar esse tapete e vou colocar aqui no seu. Ué, Amandinha, por que você colocou outro? Ó, você deixou aqui, ó. Aqui, tá bem melhor, é verdade. É bem bonito, né? Uhum. Aí agora tem o guarda-roupa. E aí eu precisaria saber, Laysa, se você quer assim, qual cor? Preto, branco, preto, ó. Branco. Tem vários, tem ó. Vários. Olha isso aqui, ó. Nossa, Amandinha, você trouxe a loja toda. Olha isso. Eu trouxe a loja toda. Sabe por que eu sou indecisa? Ah, e agora? Olha, esse aqui combinou com a cama. Esse aqui combinou com a cama, então vai ser esse. Vai ser esse aqui. Vai ser esse, então? Vai, vou deixar bem e aqui. Qual que é o nome dele, Lai? Ele se chama Closet Lightwood. Lightwood. Light de madeira clara. Então tá bom. Olha, tem então toda de madeira clara. Tem esses itens aqui. Nossa, vai ficar bonitinho. Nossa, Amandinha, você é a melhor de todas. Você trouxe tudo que eu preciso. Vai ficar muito bonito. Tive uma ideia, tudo. Eu vou pegar esse corta-roupa e essa cama. Vou colocar a cama ali do outro lado. Vai ficar isso. Muito mais bonito, olha só. Vai. Agora, vai ficar muito, muito, muito agora bonito. Agora vai ficar a melhor casa de todas. Deixa eu picar aqui, esse aqui, coloca aqui. Agora esse daqui coloca aqui. E esse aqui coloca aonde? Ah, eu posso colocar aqui em cima, ó. Aqui, e esse aqui coloca em cima. O que você achou, Amandinha? Eu gostei, eu gostei. Tá ficando bonito. Gostei muito. Olha, tá ficando muito bonito.